Beleza, galera? Renato do Tabuleiro falar para vocês hoje de projetos nacionais, financiamento coletivo de jogos de tabuleiro de 5 anos para cá, de 2014 até 2018. Quais são os 5 melhores? Quais são os que nós mais gostamos aí ano a ano? Então confira com a gente a nossa lista. O projeto de 2014 que a gente vai falar conseguiu 929 apoios e um total de R$241.814. Qual projeto é? É o Masmorra de Dados, jogo do Daniel Alves e do Patrick Matheus. Isso mesmo, depois ele teve uma versão internacional feita pela Cominor Not, com uma produção mais revigorada, mais bonita, mais legal. Mas é um jogo em que nós somos dados, né, explorando o tabuleiro e enfrentando monstros que também são dados. Então é uma masmorra em que todos os jogadores são dados. Muito legal, muito bacana. 2014. Em 2015, mais um projeto aí do Daniel Alves, que foi o Caçadores da Galáxia. Um euro, até então nenhum jogo nacional lançado aqui no Brasil por financiamento tinha sido euro. Então o primeiro euro aí de sucesso no Brasil foi o Caçadores de Galáxia, com um tema aí de robôs gigantes nas galáxias, com muitas referências, uma produção aí com muitos componentes, muitas peças, de tal forma que depois que chegou o jogo era difícil para você montar a mesa. Se você conseguiu um insert até facilita, mas você tinha um pouco de trabalho, mas você tinha bastante trabalho para fazer. E o jogo ele conseguiu aí muitos apoios, 1057 apoios lá no site do financiamento, num total aí de R$218.988, foi a quantidade que esse projeto conseguiu reunir aí no financiamento. Um valor bem considerável, principalmente para a época em que nós tínhamos poucos lançamentos aí de financiamento coletivo. No Caçadores da Galáxia é um jogo ali de você extrair recursos, enfrentar monstros, melhorar, aprimorar ali o seu robô para ir caçando pela galáxia monstros e fazendo pontos de vitória, que é o objetivo do jogo do Caçadores da Galáxia. Em 2016, saiu ali o Possessão Arcana, que é o jogo que está aqui, ó, aqui na nossa prateleira, o jogo do Thiago Ferri, lançado aqui no Brasil, pela primeira vez aí, um jogo de terror, um jogo de meio que dungeon crawler, meio que de aventura, em que nós somos ali humanos que estão descobrindo poderes sobrenaturais que estão invadindo a cidade, e nós também temos ali os poderes, só que nós temos que controlar esses poderes para não ser dominados pelo poder, porque esse poder se nos dominar, vamos virar aí bichões também no jogo. Então é um jogo muito interessante, muito legal, um jogo financiado no início ali de 2016, teve uns probleminhas ali com produção, acabou atrasando um pouco, tanto dos criadores do jogo, né, o Thiago Henrique e o Renato Morrone, tiveram que ir lá na fábrica de jogos de tabuleiro, na gráfica, para imprimir todo o jogo e conseguir entregar ele para os apoiadores. Então foi um trabalho aí bem suado nele do pessoal. Então o projeto conseguiu ali mais de 360 apoios e juntou uma quantia de praticamente ali bem perto dos R$56.000. O projeto aí que conseguiu arrecadar também uma quantia considerável aí de dinheiro para produzir o jogo. Então de 2017, um projeto muito legal que nós gostamos bastante, que é o Overdrive aí, ó, jogo da Sherlock RCA também, do Moisés Pacheco e da Bianca Melina. O jogo aí que foi financiado em 2017, no finalzinho do ano, já ali em novembro, dezembro, e chegou aí no ano passado pro pessoal. O projeto aí conseguiu o apoio de mais ou menos 140 pessoas e fez um valor aí de R$33.000, um pouco acima de R$33.000. E o Overdrive Batalha do Rock é um jogo em que nós somos líderes de banda e temos ali temos ali a nossa banda, estamos montando ela para poder fazer o quê? Para você poder vencer as batalhas e ser a melhor banda de todos os tempos. Então você vai batalhando com outras bandas, você vai aprimorando suas habilidades, vai compondo músicas, fazendo shows, juntando pontos de vitória para ganhar o jogo. Então a produção ficou bem legal, dados ali temáticos, dados bem diferentes, um jogo bacana também de 2017, financiamento da Sherlock Overdrive. Em 2018, mais uma vez, a dupla de criadores Bianca e Moisés bombardearam aí com mais um belo jogo, que foi o Grace. É um jogo aí muito bem produzido, um jogo cheiroso, você abre a caixa, cheirinho invade, tem ali uma lavanda dentro, tem uma coisa, vem uma amostra de perfume, vem. Cara, foi muito temática a campanha, bastante rápida, bem financiada também. E vieram muitos bônus, mesmo depois da campanha você ainda tinha benefícios por ter apoiado. Então com certeza aí é um jogo que chegou muito cedo, chegou bem antes do prometido.
Então é um jogo que conseguiu aí conquistar o coração de todos por muitas coisas: produção, qualidade do jogo, quantidade de vendas e também as entregas feitas aí até antes do prazo. Então, vezes, e até as entregas que foram feitas antes do prazo. Então, Grace, show de bola. O Grace, ele fez o seguinte, seguinte estatística: conseguiu apoio de mais de 380 pessoas e conseguiu uma quantia de basicamente aí 94 mil reais. E é um jogo que é bacana, é legal, tá concorrendo ao prêmio Ludopedia. Quem sabe aí você vote neles. A gente gostou bastante do nosso top jogos lançados em 2018 nacionais. O Grace ficou em primeiro colocado e torcemos aí para ele também no prêmio Ludopedia, para que tenha aí uma boa posição. Então é isso, pessoal. Quais são os projetos que vocês mais gostaram de cada um dos anos aí, de 2014 para cá? Faltou algum? De 2014 para cá, faltou algum? Você acha aí que tá faltando algum? Qual você mais gostou? Claro que foram muitos projetos legais aí durante esses anos, mas a gente escolheu só um de cada um dos anos. Não é um vídeo diferente, é um top por ano, né? Mas é isso aí. Esperamos que você tenha gostado. Deixe sua opinião nos comentários. Deixe seu like no vídeo, se inscreva no canal, siga as nossas redes sociais que estão na descrição e até mais. Valeu!